Bom dia, Brasil. Hoje é o dia que você aguardou por 4 anos. Foram 4 anos sofridos de luta, de sacrifícios, de fazer o melhor que você pôde. De um choro preso na garganta que insistia em não ir embora. Você chegou até aqui vivo. 700 mil pessoas queridas, não. Infelizmente. Quanta coisa a gente perdeu, quanto tempo a gente perdeu, quanta gente a gente perdeu. Mas isso se resolve hoje. Nem um dia a mais, nenhuma injustiça a mais, nenhum horror a mais, nenhuma violência a mais. Hoje é dia de acordar sem temer o ódio. Porque ele vai passar, ele não é nosso. 2 de outubro de 2022. Essa data será lembrada para sempre como o dia que o brasileiro resgatou o amor próprio. Disse sim ao retorno de um Brasil forte, justo, onde todos crescem juntos. Hoje é dia de votar pela sua família, pelas outras famílias, pelo Brasil, pela esperança, para mudar a história, para fazer o futuro. Com fé, com garra, com humanidade, com Luiz Inácio Lula da Silva. Bom dia, Brasil! Como é bom te ver feliz novamente!